Você leu aqui e eu irei te falar, reforçar. Comprei mais coisinhas para nossa nova casa. Só que como você não tava aqui, eu tive que esperar você chegar para me te mostrar, tá bom? Eu espero que você goste. São umas coisinhas que nós vamos precisar usar no dia a dia, tá bom? Vou começar com a primeira. Comprei uma xícara. Essa xícara é pra gente tomar chocolate quente no frio. Eu escolhi amarelo porque eu tenho um amarelo bonito. O que que você achou? Você gostou desse amarelo? Eu acho que eu paguei R$4 nela. Aí eu comprei essa xícara. Como nós estávamos precisando de um lixinho, um lixo pra pia, aí eu comprei esse daqui, ó. Lixeira full. Olha que linda. Eu comprei preta porque é neutro, né? Não suja tanto. E ela abre aqui, ó. Olha que bonitinha. É ela que sai, eu acho, pra poder limpar. E ela abre essa tampinha e fecha. Organiza, que contém três organizadores. Amarelo também, ó. Praticamente quase da cor da xícara. Só que ela tá mais amarela, está mais douradinho. O amarelo meio dourado. É, eu acho que deve ser pra poder pôr alguma coisa, tipo doce, uma carne, um pãozinho, feijão. São três separadores. Eu vou abrir pra gente ver. Esse papel. Aqui são as tampas. O primeiro já tá com a tampa dele. Ó. Olha que lindo. Já amei. Já achei fofinho. O que você achou? Aí, ó, deixa eu pegar a tampinha desse aqui. Ó. A gente pode escolher alguma coisa pra guardar neles. E
até conservar na geladeira, no freezer, no micro-ondas. Eu acho que ela serve para ir no micro-ondas também, é que tá escrito freezer e micro-ondas. Então dá pra gente colocar no micro-ondas e no freezer. Olha que legal. Muito legal. Aí vieram três, ó. Três pra gente guardar as coisas. Agora eu vou te mostrar outra coisa que eu comprei. Comprei essa bacia. É bacia. É, bacia. Tamborê, como você preferir. Olha que linda. Comprei ela para nós fazer salada. Colocar alface de preferência, né? Pessoa incrível. Não dá pra colocar tomate numa bacia desse tamanho, né? Para tomate tem que ser as pequenininhas. Lembra aquelas de vidro que eu comprei? Aí aquela nós colocamos a tomate e essa aqui a gente coloca rúcula, alface, escória. Todas aquelas que são folhas maiores. Eu achei bem legal. E também dá pra fazer uma maionese, ó. Não foi tão caro, acho que 5, R$ 4, uma coisa assim. Tem uma loja aqui em São Paulo que as coisas são mega, ultra barata. E é tudo coisa de casa, de escola, de brinquedo, de cabelo, tudo. Aí eu comprei essa espátula aqui, só aquela espátula não tava dando. É muito molinha, essa aqui já é mais durinha, ó. É de acrílico, eu acho que também. É de nylon. Essa aqui é de nylon. Não sei porque eu comprei vermelho, tinha mais cores, eu acho. Mas aí eu resolvi comprar a vermelha. Paguei R$3,99. Ó, pra você ver que não é caro. R$ 4 nessa conta. Aí eu vou te mostrar o próximo que eu comprei. Comprei esses dois copos de plástico. Copo cristal. Pra nós fazer, como é só eu e você, então eu comprei só dois. O seu e o meu. Tá bom? Quando for pra nós fazermos um drink. Até dá pra fazer, acho que um doce, alguma coisa assim. Que lindo, né? Você pode falar que não tem utilidade isso aqui. Mas eu comprei, porque nós que estamos morando, né? Então, às vezes eu vou querer fazer um doce pra você, eu vou querer fazer alguma coisa. E como que eu vou fazer se eu não tenho? Não? Então eu comprei, eu lembrei de você e falei, eu vou comprar. Achei muito fofo. Você gostou? Fala pra mim se você gostou. Ai, que bom. Fico feliz. Eu vou colocar aqui em cima. Já vou deixar eles aqui. Aí eu comprei essa bacinha também pequenininha. Que também serve pra fazer salada. Ela também serve pra fazer salada. Como serve também pra comer cereal. Mas eu comprei especialmente para comer cereal, porque já tem a grandona de salada, né? Que é essa daqui, ó. Essa daqui de salada e também pode ser de tomate, essa daqui. Mas eu vou deixar para cereal e a de vidro eu vou deixar para de tomate, que eu acho mais chique.
E olha a cor. Eu gosto de cor neutra, ó, tá vendo? Tudo neutro. Não paguei caro também. Não sei se tive ela. Paguei bem baratinho. Aí tem mais duas coisas que eu comprei. Que nossa casa estava precisando. Comprei esse balde. Quando nós formos limpar a casa, de preferência eu vou limpar. Eu tava sem um balde pra poder colocar água, pra poder passar o pano, torcer o pano. Nesse balde. Eu resolvi comprar esse balde. Achei ele bonito. Olha que bonito que ele é. E a alça dele também é bonita. Você gostou? Aí eu comprei, achei bem fofinho ele, por isso que eu comprei ele. E que precisava também, né? Eu não paguei caro, acho que foi 13, R$ 14 nele. Você viu? Aos poucos nós iremos comprando as coisas para nossa nova casa. E por último eu comprei esse daqui, ó. Tava precisando. Esse aqui eu paguei R$ 3,90. Esse aqui é uma escova pra limpar o cocô. Quando você vai no banheiro e sem querer suja o vaso. Aí você vai ter aquela escovinha que limpa. E mesmo sem ser cocô, o vaso acaba ficando em volta sujinho. E não sei se é fungo, bactéria, deve ser todas essas coisas. E eu preciso sempre higienizar ele. Aí não dá pra você colocar uma buchinha de louça lá ou aquelas escovas de esfregar na roupa. Então tem esse próprio aqui, ó, que é uma escovinha pro vaso quando você soltar um cardoso. Deixa eu ver se eu consigo abrir pra nós vermos como que ela é. Como que é a espessura dela? Aí, soltou. Vem a canequinha, porque se molhar, escorre aqui dentro, depois joga no vaso de novo e limpa. Canequinha. Eu cheirei e falei, nossa, será que tá com já veio com cheiro de cocô? Mas é cheiro do plástico. Essa escovinha. Essa escovinha eu vou passar a mão nela antes dela ser usada, né? Porque depois que ela for usada, eu não vou passar mais a mão. E aí ela fica aqui dentro. Bom, foi isso que eu comprei dessa vez e eu espero que você tenha gostado bastante. Se você não gostou, também fala, seja assim, eu sei que você é uma pessoa sincera, então seja sincera essa pessoa comigo que você sempre é, tá bom? Bom, agora eu vou dormir, você vai ficar aí ou você vai dormir também? Tá bom, então. Então eu vou. E até depois. Então.